O anfiteatro do Parque de Exposições Dário Pimenta Nóbrega se tornou o cenário de debate sobre propostas para o desenvolvimento dos municípios na última sexta-feira. A Secretaria de Planejamento Urbano organizou a Conferência Municipal de Homoarama, que é a etapa municipal da 5 Conferência Estadual das Cidades. Com o tema Quem muda a cidade somos nós Reforma Urbana Já. Diversos tópicos foram discutidos na reunião, como explica o vice-prefeito e também secretário municipal, Sérgio Frederico, um dos organizadores do evento. O objetivo é fazer propostas para que o governo estadual e federal se sensibilize com o que apresenta a necessidade dos municípios. Então, hoje aqui, nós vamos, entre seis temas escolhidos, nós vamos apresentar 12 propostas, aprovar em plenário, para poder ser encaminhada até o governo federal, antes na né, etapa estadual e depois na né, etapa federal. Com o debate de diversas propostas entre representantes de diferentes entidades e segmentos, as ideias com maior viabilidade serão encaminhadas para a Conferência Estadual, o que irá contribuir para a participação do Estado do Paraná na edição nacional da Conferência das Cidades.